Ah, ok. Está bem, levanta o fogo. Bem-vindos a todos à nossa celebração do Terço e também a darmos início a esta novena em honra de Nossa Senhora de Fátima. E vamos então aqui, junto da imagem de Nossa Senhora de Fátima, como também se estivéssemos na Cova da Iria, junto do Santuário, apresentar as nossas intenções e também como os pastorinhos, louvar e receber as bênçãos do céu através de Maria. E vamos fazer invocando o Espírito Santo. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Enviai, Senhor, o vosso Espírito e tudo será criado e renovareis a face da terra. Oremos, ó Deus, que instruíste os corações dos vossos fiéis com as luzes do Espírito Santo, fazer que apreciemos retamente todas as coisas, segundo o mesmo Espírito, e gozemos sempre da sua consolação, por Cristo nosso Senhor. Amém. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Então, nesta sexta-feira, vamos meditar nos mistérios dolorosos. E no primeiro mistério, vamos contemplar Jesus no Monte das Oliveiras. O evangelista Mateus propõe à nossa meditação o breve diálogo que Jesus teve no cenáculo com Judas. Porventura sou eu, mestre? Pergunta o traidor a Judas, que tinha preanunciado: em verdade vos digo, um de vós me há de entregar. Foi incisiva a resposta do Senhor: tu dizes. Por seu lado, São João conclui a narração do anúncio da traição de Judas com poucas palavras, mas significativas. E era noite, quando o traidor abandona o cenáculo, intensificando-se a escuridão no seu coração. É a noite interior, aumenta o desânimo no coração dos outros discípulos. Também nós nos devemos enquadrar neste contexto, conscientes da nossa noite, das nossas culpas e das nossas responsabilidades. Por isso, Jesus vai com os discípulos para o Monte das Oliveiras, para aí rezar e estar na intimidade com o Pai. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas,
nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós, pecadores, agora. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rainha da Paz. Vamos contemplar, no segundo mistério, a flagelação de Jesus. Senhor, foste condenado à morte porque o medo do olhar alheio sufocou a voz da consciência. E assim acontece que sempre ao longo de toda a história, inocentes sejam maltratados, condenados e mortos. Dai força na nossa vida à voz da nossa consciência. Olhai-nos como olhaste para Pedro depois de vos ter negado. Fazei que o nosso olhar penetre nas nossas almas e indique a direção à nossa vida. Aqueles que na sexta-feira gritaram contra vós, no dia do Pentecostes, destes a contrição do coração e a conversão. Dai-nos também a nós a graça da conversão. Pai nosso, que estais nos céus. Seja
O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, recorremos a vós. Vai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Rainha da Paz, rogai por nós. No terceiro mistério, contemplemos a coroação de espinhos. Jesus, aquele que é escarnecido e que traz a coroa do sofrimento, é o verdadeiro Rei. O seu cetro é justiça. E o preço da justiça é o sofrimento neste mundo. Ele, o verdadeiro Rei, não reina por meio da violência, mas através do amor com que sofre por nós e conosco. Ele carrega a cruz, a nossa cruz, o nosso peso. É assim que Ele nos precede e mostra como encontrar o caminho para a verdadeira vida.
Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rainha da Paz. Quarto mistério, contemplemos a subida de Jesus ao Monte Calvário. Santa Maria, Mãe do Senhor, permaneceste fiel quando os discípulos fugiram. Tal como acreditaste quando o anjo vos anunciou o que era incrível, que haverias de ser a Mãe do Altíssimo, assim também acreditaste na hora da sua maior humilhação. E foi assim que na hora da cruz, na hora da noite mais escura do mundo, vos tornaste Mãe dos crentes, Mãe da Igreja. Nós vos pedimos, ensinai-nos a acreditar e ajudai-nos para que a fé se torne coragem de servir e gesto de um amor que socorre e sabe partilhar o sofrimento. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja
O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós, recorremos a vós. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Rainha da Paz, rogai por nós. No quinto mistério, contemplemos a paixão, crucifixão e morte de Jesus. Jesus assume conscientemente todo o sofrimento da crucifixão. Todo o seu corpo é martirizado. Olhemos para ele nos momentos de presunção e de prazer, para aprendermos a respeitar os limites e a ver a superficialidade de todos os bens puramente materiais. Olhemos para ele nos momentos do sofrimento, da angústia, para reconhecermos que, precisamente, assim estamos, também como Ele, perto de Deus. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu.
nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Rainha da Paz. E vamos agora. Vamos agora, no final do terço, rezar pelas nossas intenções particulares, pelas nossas famílias, não esquecendo, sobretudo, os mais idosos, aqueles que estão doentes, aqueles que estão longe e que nos trazem muita saudade. Vamos também rezar para aquelas famílias que passam maiores dificuldades, rezar também pela Igreja, pelo Santo Padre, pelas vocações sacerdotais, missionárias. Vamos também rezar pelas intenções daqueles com quem nós queremos pedir pelo seu eterno descanso, os nossos familiares falecidos. E vamos oferecer esta oração por José Freitas e pelos defuntos de Lionel e Susana Machado. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Nossa Senhora do Rosário de Fátima, rogai por nós. Salve Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós brandamos os degradados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando, neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, nos mostrais Jesus, bendito o fruto do vosso ventre. Ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos de alcançar as promessas de Cristo. Amém. Vamos agora fazer uma pequenina meditação neste primeiro dia da novena, mas vamos começar com uma leitura do Evangelho. E por isso pedia para nos levantarmos. O Senhor esteja convosco. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquela ocasião, Jesus tomou a palavra e disse: Eu te louvo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondeste estas coisas aos sábios e inteligentes e as revelaste aos pequeninos. Sim, ó Pai, porque isso foi do teu agrado. Tudo me foi dado por meu Pai, e ninguém conhece o Filho senão o Pai, como ninguém conhece o Pai senão o Filho, e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Palavra da Salvação. Podemos sentar-nos. Então, nós estamos aqui neste primeiro dia, nesta igreja tão grande e com este altar tão bonito. Eu também não me apresentei e posso dizer agora, o meu nome é Pedro, certamente que já sabem pelo programa, Pedro Lima, tenho 31 anos, quase 32, farei em setembro, sou natural da Ilha do Faial. Mas a minha mãe é do Pico, e digo isto do Pico porque já descobri uma parente minha, está ali uma senhora que está no banco da frente, e estou agora na Terceira, em Angra. E Terceira porque nós temos aqui talvez 90% dos portugueses, ou mais, 95% são terceirenses. Estou em duas paróquias, em Santa Luzia, de Angra, também numa igreja moderna, uma igreja nova, não tão grande como esta, e noutra igreja que é o Posto Santo. Também sou capelão na Casa de Saúde São Rafael, certamente que muitos conhecem, já ouviram falar, e também dou aulas no seminário. Também, portanto, rezarmos pelos seminaristas. O nosso seminário de Angra atualmente tem 5 alunos residentes e estamos a passar um período muito crítico. Há falta de vocações, não sabemos ainda se o seminário de Angra vai manter-se ou se os alunos vão para Lisboa. Bem, mas isto passa-se em toda a Igreja Universal. Também rezamos pelas vocações. Então, nós estamos aqui e perguntaria porquê que nós estamos aqui. Certamente nós estamos aqui porque
alguém que aqui chegou, edificou esta igreja, construiu esta igreja e iniciou esta festa. Isto porque a fé, nós trazemos a fé no nosso coração. E alguém que veio dos Açores, que veio de Portugal, trouxe esta fé à Virgem Maria, Nossa Senhora de Fátima. Mas, em primeiro lugar, nós estamos aqui porque no ano 1917 a Virgem Maria apareceu na Cova da Iria, um lugar que, penso eu, naquele tempo não seria um lugar muito bonito. Era a serra, um lugar frio. Apareceu a três crianças, Francisco, Jacinta e Lúcia, a três pastorinhos, pobres, simples, humildes. Nossa Senhora apareceu, não apareceu num lugar muito bonito, apareceu no meio do nada, na serra, na Cova da Iria. Mas realmente é assim que Deus funciona. Deus não escolhe os lugares mais bonitos. Basta pensarmos, por exemplo, quando Deus escolhe Abraão. Abraão sentia-se já uma pessoa velha, cansada, e Deus dá-lhe a missão de ir para uma terra nova, e Abraão vai. Quando Deus escolhe Moisés, ele diz ao próprio Deus: porquê a mim? Eu nem sei falar. É a mim que vais me pôr à frente de um povo, à frente do faraó, para libertar este povo escravo e levá-lo à terra da liberdade, atravessar o deserto. E Deus diz: sim, é a ti. Realmente, nós questionamos-nos qual é o critério de Deus. Deus também nos escolheu a nós para estarmos aqui. Deus acompanha-nos na nossa vida. Mas não foi só em 1917. Nossa Senhora apareceu muitas vezes em diversos lugares do mundo. Por exemplo, em 1432, em Caravaggio, que é uma região no norte da Itália, apareceu também uma mulher, uma camponesa, com 32 anos, no momento em que a Itália vivia um período de guerras e de conflitos, tal como em Fátima, Primeira Guerra Mundial. Apareceu também em 1531, em Guadalupe, no México, a um pobre jovem chamado Juan. E é interessante que, quando nós vemos a imagem de Nossa Senhora de Guadalupe, vemos como este jovem a viu, tão radiante como o sol, com uma corrente de pedras preciosas nos pés e a terra que parecia um arco-íris, que nos fala de algo novo. E até nesta aparição, Nossa Senhora diz-lhe: Juanito, Juanito, o mais humilde dos meus filhos, como estás? Nossa Senhora apareceu em 1717 no Brasil, a três simples pescadores, e por isso é a padroeira do Brasil, a Senhora Aparecida. Bem, e realmente Maria apareceu muitas vezes, e Maria nunca aparece sozinha. Uma das imagens que representa Maria é a Lua. Nós sabemos qual é a função da Lua. A Lua reflete a luz do Sol. A Lua não tem luz por si própria. Sem o Sol, a Lua não teria luz. E por isso, dependente da fase onde ela está, reflete mais ou menos luz. Aquele brilhar é a luz que vem do Sol. Isto porque Maria é como a Lua. E por isso, se nós meditamos os mistérios dolorosos, contemplamos o sofrimento e a paixão de Cristo, porque Maria é a Lua que reflete toda ela a luz, que não é Maria, é Jesus Cristo. E por isso ela é a pessoa ou a forma mais perfeita para nós chegarmos a Jesus Cristo. Maria, toda ela, fala-nos de Jesus Cristo, fala-nos do seu Filho Jesus. Maria é esta mulher silenciosa. Nós, na Sagrada Escritura, na Bíblia, não encontramos muitas frases sobre Maria. Ela é como uma mulher discreta que gosta de estar nos bastidores, isto é, atrás da cortina, para dar todo o protagonismo ao seu Filho Jesus. Ela é uma mulher silenciosa. Ela, quando fala na Bíblia, na Sagrada Escritura, é apenas para responder ao anjo: eis a escrava do Senhor. E Maria não fala mais. Até diz-se que Maria guardava tudo no seu coração, no silêncio do seu coração. E nós vemos como uma mulher silenciosa que não fala, afinal de contas fala tanto, fala muito, porque Maria fala a todos nós.
Maria toca nos nossos corações e fala precisamente pela sua humildade. E a quem é que Maria fala? E é por isso que eu escolhi este Evangelho neste primeiro dia. Jesus diz: eu te louvo, ó Pai, porque revelaste os mistérios do Reino de Deus, não aos mais entendidos, não aos mais inteligentes ou aos poderosos, mas aos pequeninos, aos humildes. Maria fala aos humildes, aos pequeninos, àqueles que são capazes de prescrutar, de decifrar os mistérios de Deus, àqueles que são capazes de encarnar no seu coração o Reino de Deus, os humildes. E é isto realmente, aqueles a quem Maria fala, são os privilegiados de Deus, os humildes, os simples, tal como Maria, que diz que é a serva do Senhor, a humilde serva do Senhor. Isto faz-me lembrar uma história, quando eu cheguei ao seminário em 2010, com 18 anos, na altura nós éramos mais seminaristas, éramos 26, e no primeiro dia que eu cheguei ao seminário, eu encontro uma pessoa que eu já conhecia, porque foi ele que me crismou, que foi Dom António de Sousa Braga, que já faleceu. Não sei se conheceram Dom António de Sousa Braga, Bispo de Angra, não o atual, mas o Dom João Lavrador e Dom António. Quem é que conheceu Dom António pessoalmente? Algumas pessoas, poucas. Dom António tinha algo diferente de mim. O que era? Era muito baixinho. Dom António era natural de Santa Maria, era muito baixinho. Dom António gostava de muito de perguntar aos jovens, fazer esta pergunta, que às vezes nós fazemos também às crianças: o que é que queres ser quando fores grande? Às vezes fazemos esta pergunta às crianças. E Dom António fez-me esta pergunta quando eu cheguei ao seminário e estávamos a almoçar. Dom António ia sempre almoçar ao seminário. E ele fez-me esta pergunta, ele chamou-me, porque viu também que eu era grande, e perguntou-me: o que é que queres ser quando fores grande? Eu achei esta pergunta estranha, porque estou aqui no seminário, quero ser padre, porque é que ele está-me a fazer esta pergunta? E eu respondi ao subispo: ao subispo, eu já sou grande. Bem, mas não era esta a resposta que ele queria. E ele ensinou-me: então eu vou-te responder, eu vou-te ensinar a responder esta pergunta, disse-me o Sr. Bispo. E então contou o Sr. Bispo uma história, que quando o menino Jesus nasceu, na Gruta de Belém, foram lá e fizeram esta pergunta ao menino Jesus, como nós fazemos às crianças: o que é que queres ser quando fores grande? E o menino Jesus respondeu: eu quero ser pequeno. E foi esta a resposta que o Sr. Bispo me ensinou. Quando eu te perguntar o que é que queres ser quando fores grande, a tua resposta é: eu quero ser pequeno. Pequeno significa humilde, simples, como os pastorinhos, como Maria. Porque quando nós nos tornamos humildes, nós descobrimos, como Maria descobriu, que a nossa grande riqueza, a nossa grande força é a graça de Deus, é a presença de Deus. É Ele que nos dá a força, a coragem. Não são as nossas forças humanas, e nós somos capazes de muitas coisas, de muitos, e somos pessoas com muitas capacidades e com muitos talentos, mas o somos porque Deus nos deu. E por isso a melhor atitude que nós temos para com Deus é a da gratidão, dizer obrigado. Obrigado a este Deus por tantas coisas boas que Ele nos dá. E que às vezes talvez nos esquecemos disso, de agradecer a vida, a família, os amigos, os talentos, a inteligência que Ele nos deu. Então seja esta hoje a nossa atitude para este primeiro dia. Agradecer através de Maria a nosso Deus do céu, ao nosso bom Pai, que nos dá tudo aquilo que nós precisamos. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Então vamos levantar-nos para recebermos a bênção de Deus. O Senhor esteja convosco. E abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Vamos em paz e na companhia de Maria, que o Senhor sempre nos acompanhe. Demos graças a Deus.